trata de uma baleia franca, um filhote de 5 metros e meio de comprimento. É um filhote que tem aproximadamente um mês de idade e a gente estima que tenha morrido já há pelo menos 3 dias. A gente vai partir para um procedimento de necrópsia para coletar amostra de tecidos e tentar identificar a causa da morte, já que ele não tinha nenhuma lesão aparente externa que nos desse esse indicativo. A ocorrência desses encalhes é normal nessa época do ano, uma vez que a gente está numa área de berçário e é natural uma mortalidade de filhotes, desde que esse número não seja excessivo, né? Esse é o primeiro encalhe dessa temporada e sempre que as pessoas registrarem a ocorrência de qualquer baleia, qualquer animal cetáceo encalhado na praia, deve entrar em contato com as autoridades ambientais, com a polícia ambiental ou com a APA da baleia franca, para que a gente possa fazer o atendimento adequado.